Boas pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todo mundo bem-vindos a mais um vídeo no canal. Desde na área com mais um vídeo para vocês. Nós já vai deixando aqui o teu like aí, se inscrever no canal, aciona aquele sininho das notificações para não perder vídeos aqui no canal do TJ, ok? Muito parabéns ontem, 7 de setembro, era dia da independência no Brasil. E também aqui 7 de setembro, aqui mostra que foi o dia que se assinou os acordos de Lusaka entre países lá na Zâmbia lá. Então foi uma data comemorativa para os dois países. Então muito parabéns para o povo brasileiro, muito parabéns pelos acordos para o povo moçambicano em si. Então bora lá para o vídeo. O vídeo de hoje é de 0 a 100 anos no Brasil e de 0 a 100 anos em Portugal. Como o vídeo do Brasil e fazer os 0 a 100 anos do Brasil vai ficar meio curto, então eu decidi fazer o quê? Fazer meio que uma comparação, ver como é que é, como é a idade no Brasil, como é a idade em Portugal, tendo em conta que os climas de Portugal e Brasil são meio diferenciados, embora aqui é uma parte do Brasil também neve, mas contudo o Brasil todo em si é meio diferente de Portugal, e Portugal como um todo também é diferente do Brasil, a forma de viver e tudo, embora que a gente fale a mesma língua, que é o português, mas a cultura, a vibe, tudo é tudo diferenciado. Então acredito eu que um pouco disso tudo aí influencie no tipo de vida, como as pessoas, nossa, isso aqui caiu, como as pessoas vivem, ok? Então bora lá ver aqui de como é de 0 a 100 anos no Brasil e de como é de 0 a 100 anos Portugal. Deixa o like, subscreva-se, não se esqueça de seguir meu mano Ailton CPS, link na descrição do vídeo, canal dele lá, vai lá conferir o canal dele lá, mano, você vai curtir demais, ok? 3, 2, 1, bora pro vídeo. Vamos ver isso aqui. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, karaokê, 8. Ei, não é pra impressão minha, a mina é uma... Espera lá aqui. 7, 8. Ah, é isso aí mesmo. 9, 10, 11. Caraca. 13, 14, 15. Mas nem parece que tem 15, eu daria uns 17. Suave mesmo, assim, daria uns 17. 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Não acredito que ele tenha 23, mano. Não acredito. 24, 25, 26. Vamos lá. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 35, 36, ok, 38, 39, 40, 41, 42. Dá pra ver que as mulheres são bem mais conservadas que os homens, pô. Os homens quando chegam na casa dos 30, um bocado de trabalho, que ficam meio desleixados, deixam barba de qualquer maneira. As mulheres aqui estão mais conservadas que os homens, pô. O que tá acontecendo com os homens? Vamos lá, mais autoestima aí. Ei, what the fuck? 43. Olha pra isso. 45. Ah, vendo? 46. 47. 48. Vamos. 20. A senhora aqui de 40 e tal já tava com cabelos. Já tava com cabelos brancos. De 47. Já tem um quadro de cabelo branco aqui. Com 47, já tá passando cabelo branco. Ou é por causa do. De antecedentes familiares mesmo assim? Deixa nos comentários aí, com 47 dá pra sair cabelo branco não, pô. Porque minha avó tá com 80 e tá lendo nem seu cabelo branco. 48, 49, 50. Tá aqui, 50. A senhora de 50 não tem cabelo. Não tem cabelo branco. 51, 52. Ah, o senhor disse, 53. Caraca. 54, 55, 56, 57. 58, 59, 60, 61, 62, 63. Nossa, mano. Dá um bocado de medo, pô. Tá, dá um bocado de medo. Eu tô com 22, mano. Eu tô a ver a minha evolução do que vai acontecer comigo aqui na minha frente, mano.
Nossa, mano. Dá um bocado de medo, tipo, sério, meu, vou chegar até lá, tipo, what the fuck, man? Tá ligado? Tipo, vou chegar até lá, não vou. Tá, é ver, né? Nossa. Do mesmo tempo também é incrível ver, tá ver, né? 35, 66, 67, Sessenta e oito. 69, Caraca. 70, Caraca, mano. 72, 73, 74. Mano, papo reto mesmo. Tipo, os velhos do Brasil são mais conservados que os velhos daqui de Moçambique. Os velhos daqui de Moçambique com essa idade já estão a andar de muleta, já estão a andar, tipo, já estão bem mauzão mesmo. As costelas já eram mesmo, tá a ver, né? Aí, os velhos do Brasil estão bem conservados. Eu quero ver como vai ser os velhos de Portugal também. Os idosos do Portugal, como vai ser. Porque os velhos do Brasil estão bem conservados. Só ver aqui. Pela aparência, assim, toda, assim, tá, tipo, todo mundo tá bem conservado. 75, 76, 77, Cara. 78, 79, 80, Nossa. 81, 82, Nossa. 83, 84, 85, 86, Não. 87. Não, acredito, não acredito. Ele até 87 tem todos os dentes completos. E o de 86, 85 não andou todos os dentes completos, mano. Ah, não, meu. 87, 88, Olha, olha. 89, Olha, nossa. 91, Nossa, 96, mano. Vou chorar, vou 93, chorar, vou chorar. 94, Mano. 95, Mano. 96, Mano. 97, Ela nem consegue falar, mano. Caraca, mano, isso é incrível, mano. Isso é incrível, incrível. Pô, é incrível. Embora que atualmente, tipo, o limite de vida do ser humano dos tempos para cá tem diminuído bastante. Tipo, a expectativa de vida assim, do nós. Da nossa atualidade tem diminuído bastante. Mas reparando assim, tipo, nessa atualidade, vendo pessoas com 100 anos, mano, é incrível, pô, é incrível. Porque os caras das antigas viviam mais que 100 anos, mano, de boaças, mas agora atualmente, nossa, olha para isso, mano, tá ligado? Isso é incrível, é incrível. 88, 99, Caraca, 100. com firmeza, mano, caraca. Nossa, mano, esquece, papo, esquece, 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 mamãe. 100 anos. 100 anos, mano, 100 anos, 100 anos. Pensa comigo, são 100 anos. Não é outra coisa, não, são tipo 100 anos, mano. Vamos ver aqui de Portugal, mas eu adorei ver os velhos do Brasil. Vamos ver de Portugal como é que é. Portugal, do 0 aos 100. Zero. Com 2 anos já está a falar, mamãe. Quatro. O moleque de 5 é mais velho, parece mais velho que o outro de 7 lá. Ah, do 8, de 6. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Ok. Olha, o cara tem 22, o cara tem 21, tem mais barba do que eu. Eu não sei, cadê minhas barbas, pô? Cadê minhas barbas, mano? Cadê minhas barbas? Tô procurando minhas barbas, desde que eu nasci não tô encontrando, mano. 23. 24. Caraca, ok. 28. 29. 30. 31. Não, parece que tem 30. 32. 33. Ela colocou noiva. Ei, rapazes, quem tá pensando em apreciar a senhorita de 33 anos? Ela tá noiva, hein? Cuidado, ela tá noiva. 34. 35. 36. 36. 38. 39. 40.
41. Não me parece ser 40. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 56. A senhora aqui está bem conservada para 55 anos. Tipo, ela cuida bem do teu look, tá vendo? Não parece ter 55 anos. 56. Eu daria uns 44. Pá, sou de cara, assim, uns 44 de boas, mesmo. 57. 58. 59. Nossa, aqui deve ser no Porto. É Porto isso aqui. É Porto. 60. 61. 62. Caraca! 64. 65. 66. 67? 68. A senhora falou 67, tipo, perguntando, é o dia que ela falou, tipo, 67? What the fuck? Tá duvidando da sua idade? 70. 71. 72. 73. 74. Caraca! 76. 77. Dá pra perceber uma ligeira diferenciada. Tipo, a partir dos 70 aqui são como se fossem os velhos do Brasil dos 80 anos, tá vendo, né? Na faixa dos 80, tá bom? Tem mesmo quase aparência física em si. É uma ligeira diferença que eu percebi aqui. 81 82 83 84 85. 86. Caraca. 87. 88. O senhor está bem para 88 anos? 91. Caraca. 92. Mano. 93. Mano. Mano. 95. 96. Nossa. 96. 98. 99, mano. Quem é você? Ei. What the fuck? E 100, é papo reto mesmo, 100? Ela falou 100, tipo, não é nada. Olha pra isso, mas tipo 100, tipo 100, man. 100, né? 100, 100, 100, né? 100. Mano. 101. Não. Nossa, mano. Caraca. Não, não. Vamos lá. Esquece, esquece, pai. Esquece. Mano. É incrível, mano. É incrível. É bem legal saber que, tipo, tem gajos que chegaram aos 100, chegaram aos pouco. Tipo, é, yeah, man. Sem palavras, mano. Sem palavras. Sem palavras. É incrível, mano. É incrível. Se calhar eu faça um vídeo desse, eu produzo um vídeo desse do 0 a 100 em Moçambique, para tu ver como o pessoal fica depois do 0 a 100, talvez. O difícil será achar os 12 dos 80 até os 100 e um recém-nascido, talvez. É difícil, vai ser difícil de achar, mas eu vou tentar fazer um vídeo desse cheio. Deixa muito like aí, subscreva-se no canal, acione as notificações, compartilha vídeo, deixa no seu comentário aí o que você achou deste vídeo aqui, que você pensa sobre isso, mano. Eu achei top, mano. Eu achei top. Os dois países estão de parabéns, mano. Alta cena, mano. Tipo, damn, man. Tô sem palavras, Joe. Deixa o like, compartilha o vídeo. Segue o canal do meu amigo Ailton aí. Tamo junto. Até a próxima.